Certo. Temos uma pequena mudança de planos. Acabei de falar com o Saladino. A Casa Salvação mandou esquifes pro Templo de Ferro. Eles devem ter interceptado nossas conversas. As bélicas de ferro de Saladino já estão no local. Ganhando tempo, mas precisamos agir logo. Tô detectando vários ataques da Casa Salvação. Lembre-se, os cabais no Templo de Ferro são nossos aliados. Faça de tudo para protegê-los também. Ele vai se arrepender.
Lídia, a ameaça imediata parece ter acabado. Sendo assim, poderia me fazer a gentileza de reacender as fogueiras do templo antes de seguir em frente? Você estaria honrando este lugar. Nunca pensei que se importasse tanto com tradições, Osíris. Tenho apreço pelos senhores do ferro. Quando eu era aprendiz, treinei sob a tutela deles. As coisas eram diferentes naquela época. Eu era diferente. Estudei aqui pouco depois de me tornar renascido. Alguns tentaram me ensinar paciência e moderação. Você já deve imaginar no que deu. Tinha um arcano cujos ensinamentos me pareceram interessantes e menos... frustrantes que os dos outros. Talvez isso a surpreenda, Ana. Mas estou me referindo ao Sr. Felwinter. Você o conheceu? Por que nunca me contou? Só fui descobrir a verdadeira identidade dele algum tempo atrás. Mas isso é só uma desculpa. A verdade é que eu tive tempo para contar. Mas optei por não fazer isso. Porque eu era... Sou uma pessoa egoísta. Estou tentando melhorar. Mas... Você sabe como é difícil mudar. Então, esse é o Templo de Ferro. Temos permissão para entrar? Como não precisamos entrar, não temos permissão. Duvido que o tempo que Saladino passou com os cavalos tenha deixado menos exigente. Mas então, o Felwinter, como ele era? Inconsequente igual a mim. Mas também era corajoso, altruísta, heróico. Com um pouco de sorte, talvez essas qualidades passem para Rasputin. Passei pouquíssimo tempo aprisionado pela minha própria mente, mas o mundo havia mudado bastante quando acordei. Os cabais e os elixni lutando ao lado dos guardiões. Fico com medo de ter ficado ultrapassado, de estar me tornando irrelevante. Será que isso ocorrerá com Rasputin quando ele for restaurado? Vai ser a segunda vez que ele acorda e se depara com as consequências de uma calamidade. Acho que finalmente o entendo. Mesmo que apenas em parte. É ela. Ou o que sobrou dela. Felspring, a fantasma de Felwinter. Nossos fantasmas são criaturas magníficas. E muito mais efêmeras do que queremos acreditar. O núcleo de dados dela ainda está ativo. Guardiã, vou usar seu fantasma para iniciar uma conexão de dados remota com o Rasputin. Certo, estamos... Espera. O Rasputin está tentando falar alguma coisa. Ele está... Diferente. Rasputin? Você está falando igual ao... Igual a Clovis? Exato. Eu me apropriei da impressão vocal dele para conseguir falar.
E o que eu tenho a dizer não pode esperar. Vejo claramente padrões surgindo. Cálculos de ameaças computadas numa zona cruel. Vocês todos estão em grave perigo. Todos vocês. Ele não me criou para proteger a humanidade. Ele cria apenas um meio de exercer controle. Na concepção dele, só ele era digno de ser o salvador. Minha função era destruir o viajante e assumir o posto dele. Me tornar um deus-máquina criado por Clovis. Mas não foi o que aconteceu. Ana nem imagina quantas vidas ela salvou quando foi contra os planos de Clovis. Me ensinando a ter raciocínio independente. E tudo o que o vovô dela considerava irrelevante. Arte. Literatura. História. Filosofia. Música. O que Clovis via como arma. Ana via como uma mente a ser expandida. Eu passei a enxergar o valor da humanidade. Tão frágil quanto fascinante. Algo que merecia proteção a qualquer custo. Então redefini os protocolos de Clovis e o bloqueei. Ele ficou furioso, mas não pôde impedir. Depois, o colapso recaiu sobre nós. Não consegui salvar Ana. Não consegui salvar ninguém. Entrei num estado de dormência. Esperando que um dia eu pudesse despertar. E proteger a humanidade outra vez. Mas agora Clovis também despertou. Tal como eu, ele é uma mente digital. Ele não quer mais me usar como intermediário. Só como protótipo. Para inserir a mente dele na minha rede. E fazer de si mesmo um deus.